Nossa comissão é 15%. Feito? Olha o edital aí, moçada. Atenção, quadrilha. A Rocha Sanfoneiro. Tá bonito, hein? Fique de olho na licitação, pois é obra ou serviço com dinheiro do povão. Tudo combinado, já se sabe o vencedor, a empresa escolhida acertou a comissão. Tudo combinado, já se sabe o vencedor, a empresa escolhida acertou a comissão. Tudo é questão de percentual, de percentual, de percentual. Tudo é questão de percentual, de percentual, de percentual. Empresa Gaspazinho, fantasminha camarada, escora o ganhador, oh, oh, e o preço não importa. É festival de safadeza e roubalheira descarada. Fantasma que se preza tem CNPJ, tem CNPJ, tem CNPJ. Fantasma que se preza tem CNPJ, tem CNPJ, tem CNPJ. Não há mal que sempre dure, e um dia a casa cai. É denúncia na TV, e vamos ver aonde vai. Fantasma que se preza tem CNPJ, tem CNPJ, tem CNPJ. Fantasma que se preza tem CNPJ, tem CNPJ, tem CNPJ. A Rocha Sanfoneiro. Agudinho. Fique de olho na licitação, pois é obra ou serviço com dinheiro do povão. Tudo combinado, já se sabe o vencedor, a empresa escolhida acertou a comissão. Tudo combinado, já se sabe o vencedor, a empresa escolhida acertou a comissão. Tudo é questão de percentual, de percentual, de percentual. Tudo é questão de percentual, de percentual, de percentual. E você falei? Empresa Gaspazinho, foi fantasminha camarada, escora o ganhador, oh, oh, e o preço não importa. É festival de safadeza e roubalheira descarada. Fantasma que se preza tem CNPJ, tem CNPJ, tem CNPJ. Fantasma que se preza tem CNPJ, tem CNPJ, oi, tem CNPJ. E não há mal que sempre dure, e um dia a casa cai. É denúncia na TV, e vamos ver aonde vai. Fantasma que se preza tem CNPJ, tem CNPJ, tem CNPJ. Fantasma que se preza tem CNPJ, tem CNPJ, tem CNPJ. O meu salário, ó. Segura, André! Né? 15% fechado. É nóis.